café de uma frondos sumiot na meia da tlã seis ramas paiol na é África, no hemisfério esponho, tudo bem, sei que ela vai no gente é um povo unido na paz e morabeza. Um cara cheio de barba aqui, ouviu? Cabe nós cantinhos, querido, verso de amor e saudade, paraíso de Atlântico. Bem, bruxa.